Oi pessoal, eu sou a Júlia do Sai Digital e hoje eu vou contar um pouco para vocês sobre quais são os benefícios dos exercícios físicos para ajudar a melhorar o seu desempenho no Enem. Essas dicas são muito legais, mas antes de contá-la para vocês, eu tenho um recado muito importante. Preciso que você se inscreva no canal do Sai Digital. Além disso, é muito importante que você curta esse vídeo, compartilhe ele com outras pessoas e conte aqui nos comentários o que é que você achou dessas dicas. Os exercícios físicos, eles podem ser muito importantes para te ajudar a ter um desempenho melhor no Enem. O primeiro benefício é que as atividades físicas, elas ajudam a manter a saúde do seu cérebro. Isso porque elas ajudam a liberar hormônios relacionados ao bem-estar, como a serotonina, a dopamina e a endorfina. Para você entender melhor, a serotonina é o hormônio responsável pela sensação de alegria. Então ela é responsável por diminuir o estresse, as dores de cabeça, além de te dar uma sensação de saciedade e relaxamento. Já a dopamina, ela está relacionada com a regulação do humor. Então ela vai ajudar no controle das funções motoras e da concentração. E a endorfina, por fim, ela atua no sistema nervoso, te ajudando a aliviar as tensões que são trazidas depois de muitas horas de estudo ou de fazer uma prova. Por esses motivos, esses hormônios, eles são excelentes aliados para melhorar seu desempenho nos estudos e também te causar um desempenho melhor na prova em si. Outro ponto relacionado ao desempenho é que as atividades físicas elas podem melhorar a sua memória e a sua cognição. Isso acontece porque elas estimulam o desenvolvimento de novas células cerebrais. Além disso, como as atividades aeróbicas elas demandam muita concentração, isso vai te ajudar a também criar uma habilidade melhor de concentração durante um Enem que dura muitas horas. Nesse sentido, as atividades físicas conseguem te ajudar a passar mais tempo sentado porque elas são uma excelente forma de combater o sedentarismo. Outro ponto positivo é que as atividades físicas elas ajudam a combater as doenças crônicas, já que elas atuam na melhoria de problemas cardíacos, doenças vasculares, além disso elas melhoram a circulação do sangue e te ajudam a ter um colesterol bom. As atividades físicas também ajudam a evitar o diabetes, a hipertensão e as doenças ósseas, e elas também são ótimas aliadas com aquela dorzinha que a gente sente depois de ficar muito tempo sentado, porque elas vão te ajudar a fortalecer a sua musculatura. Outro ponto positivo é que as atividades físicas elas ajudam nos transtornos mentais. Isso porque, como eu já falei, elas estão muito relacionadas com aqueles hormônios relacionados à saúde mental. Então a prática de atividade física pode ser uma ótima aliada no combate à ansiedade e à depressão. Por fim, um último benefício é que a atividade física é uma excelente aliada na melhora da autoestima. Isso porque ela te ajuda a ficar mais autoconfiante, seja com a sensação de ter cumprido uma tarefa diária, seja também pela liberação da serotonina, que é aquele hormônio relacionado à alegria que a gente já te falou. Essa autoconfiança vai te ajudar tanto no Enem, enquanto nas suas relações interpessoais com seus amigos ou com seus familiares. Então, resumindo, as atividades físicas são muito boas para você, seja para se preparar para o vestibular, seja para sua vida. Não deixe de praticá-las. Essas foram as dicas de hoje, pessoal. Conta aí pra gente o que você achou. Não deixa de seguir nossas redes sociais. Curte esse vídeo, compartilha. E se você é educador e ainda não conhece o Sai Digital, procure hoje mesmo um dos nossos consultores educacionais e venha fazer parte dessas novas soluções inovadoras. É isso, pessoal. Até mais.